que o texto é muito difícil. É miau. Então, são dois gatos, pode ser um duo de amor ou pode ser uma briga, né? Como eu não tenho alguém aqui para fazer duo comigo, porque todo mundo aqui toca, né? Então, eu vou fazer um dueto, por enquanto, sozinho. Vamos ver o que acontece, né? Bem, dueto bufo de due gatti de Gioachino Rossini.